Mas, não, eu queria saber do tipo assim, você entrou... É, eu queria saber a sua vivência na cadeia, mano. Você ficou 14 dias, então você teve uma vivência. Teve, dá pra ver coisa pra caralho em 14 dias. Tipo, você ficou assustado quando você chegou lá, tipo, você falou, já era, tá preso, irmão, se fudeu. O que passou na sua cabeça de tipo assim, caralho, irmão, e aí, agora? É, antes de queimar o Borba Gato, eu já sabia que ia preso, né, cuzão? Eu já fazia o cálculo, né? Vai dar merda. Vai dar merda, cuzão. Vai dar merda, mas é isso, tem que fazer a parada, vamos fazer. E cadeia, eu já sabia mais ou menos, assim, eu tinha uma leve impressão de como que era, por causa de amigos que foram presos e saí conta. Nós tem isso na quebrada, né? Tem. Tá falando, bagulho louco lá. E você fala, é mesmo, não é curioso, né? Mas como é que é? Eu falei, vixi. Caga no meio dos outros. É, o bagulho é louco. Dorme no chão, bagulho, vixi, cuzão, cheio de nóia na cela. O bagulho é tenebroso, parça. Aí você fala, então já tinha uma percepção, assim, das ideias de como era. E aí quando eu cheguei, mano, era tipo uma cela muito pequena, que era uma cela pra 4 mano, e tinha 12 mano. Nossa. Então aquela fita, tá ligado? Todo mundo dormindo de valete ali e tal, pequeno. E no fundo da cela tinha um buraco, cuzão. Tinha um buraco. E aí eu fiquei olhando pro buraco e falei, caralho, esse buraco aí, parça, qual que é? Chuveiro em cima, o buraco, foi caralho. Sabe quando você... Você sabe, mas não sabe? Você fala, será? Será que é pra cagar esse bagulho? Eu olhava assim, falei, cara, é impossível, irmão. Como é que eu vou cagar na frente de 12 mano assim, parça? De agachado, de coca, assim. Nossa, mano. Igual uma máquina de churros. Como é que eu vou fazer esse bagulho, parça? Horrível. Como é que eu vou fazer essa parada, parça? Como é que eu vou conseguir fazer esse bagulho? E aí fiquei ali, mano. Primeiro dia, não, pra você ver, no primeiro dia eu fiquei tão apavorado com esse bagulho que eu sonhei que tinha um banheiro foda no pátio. Banheiro, porque motoboy na rua, trabalhando, nós não tem banheiro, né? Então nós caga no McDonald's, parça, porque os McDonald's é tudo bonitinho, os banheiros. Então eu vou no boteco cagar, parça. Vou no McDonald's, que aí o bagulho é bonitinho. O Burger King, esses bagulho aí que o bagulho é da hora. E aí eu sonhei que tinha um banheiro pique do McDonald's, assim, tinha até aquele bagulho de secar a mão assim, tá ligado? Aí eu acordei assim, eu falei, que, parça, eu vou cagar nesse buraco não. Sabe quando você acorda, sabe que o sonho parece real? Aí eu acordei e falei, que eu vou cagar esse buraco aí não, parça, na frente dos caras aí, os caras me vendo assim, pá. Falei, caralho, vou lá no banheiro, lá na pátio. Aí fui no pátio caçar o banheiro, parça. Aí cheguei no pátio, só encontrei, cara, os manos ficavam andando numa parede, voltavam andando na outra parede. Os caras ficavam batendo testa na parede, assim, ó. Aí eu falei, ih, mano, eu vou chapar igual esses caras aí, esses caras tá... Mas os caras tava chapado? Não, você fala, tipo, os caras chapou. No segundo dia você tá andando pra um lado e pro outro, porque... é o que tem pra fazer. É o que tem pra fazer, parça. Aí você fica andando lá também, você fala, ih, tô aqui, na mesma vibe dos manos, pedalando. Mano, eu andei tanto na cadeia... que eu fui da minha quebrada até a sua. Até Belém? Até lá, parça. Até lá, parça. Foi no Belenzinho que eu fiquei. Mano. Foi no Belenzinho. É, depois, nessa não foi no Belenzinho. Foi, não, eu fiquei em 3 cadeias. Nessa foi, na Belenzinho foi a última. E aí, beleza, fiquei lá. E fiquei o primeiro dia encarando buraco. O segundo dia encarando buraco. O terceiro dia. Quarto dia, irmão, já tava a bomba do Kim Jong-un lá, a bomba do Putin. Davam comida, pá? Aquela comida, né, irmão? Sabe como é que eram os nomes da comida? Claro. Uma era o Bob Esponja. Os caras falaram, ih, mano, hoje é o Bob Esponja. Eu falei, Bob Esponja, parça? Que é isso? Aí era um quibe quadrado assim, que não tinha gosto. Bob Esponja é o pior de todos. Carne moída era boi ralado. Hoje é boi ralado. Puta, boi ralado é foda. E frango desfiado com macarrão era frango atropelado. Hoje é frango atropelado, parça. Puta, frango atropelado. Tudo ruim. Tudo, ah, parça. Ô, eu tenho uma marmita minha que veio um dente, cuzão. Ah, não, você tá falando sério? Veio um dente. Caralho. Veio um dente. E eu fui reclamar pro barraqueiro ainda. Falei, ô, barraqueiro, veio um dente aí. Aí ele fez assim, ó. Já era. Agora tá sem. Vai comer? Caralho, mano. Tem que comer, né? O bagulho é veneno, parça. Os caras deixam esfriando a comida. Tá ligado? Foda-se. E aí, beleza, mano. No quarto dia eu falei, ah, quer saber, parça? E aí eu vi os mano cagando. Sabe quando você chega num trampo novo e você precisa aprender o trampo? E aí você fala assim, caralho, queria pegar o conhecimento desse mano... Colocar dentro da minha cabeça pra não passar esse veneno aqui. Já queria saber o bagulho. Eu comecei a passar por isso, olhar os manos falando, caralho, preciso reaprender a cagar, parça. Preciso descobrir como é que caga, eu não tô conseguindo cagar, mano. E os caras indo lá de boa, agachando e trocando ideia, pá, não sei o que lá. Pá. Eu falo, mano, impossível, mano, será que a cadeia é tudo assim? Depois os caras me explicou que aquilo ali é cadeia de transição, os caras não tá nem aí, né? É tipo umas delegacias que montam umas cadeias provisórias. Tem pátio, tem 8 celas, mas é dentro de uma delegacia. Era no Bom Retiro. Aí no 4º dia eu falei, ah, parça, não tem como, irmão. Ou eu cago ou eu explodo. Ou eu cago ou eu explodo, irmão. É um dos dois. Vou cagar. Aí fui lá, liguei o chuveiro, tomei um banho, fiquei olhando, cantando uma música. Cantei várias. Cantei a discografia do Espaço Rap todinha, assim, ó. Falei, caralho, agora é a hora, né? Não dá mais pra ficar tomando banho, os caras devem estar achando isso, né? Vou agachar, vou cagar. Aí desbaixei, assim, agachei, fiquei lá. Os caras começaram a narrar um jogo, cuzão. Vai, Ronaldinho, acreditamos em você, você é nosso caminhada 10. E aí, cicatriz, o que você acha? O cara falava assim, eu acho que ele já tá 4 dias se preparando pra esse momento. E aí, aí Galvão, eu acho que ele tem que cagar no buraco, porque se ele errar o buraco, ele vai ter que empurrar com o pé. Isso não é legal, Ronaldo. E aí, mano, a hora que eu caguei, os caras levantou tudo e falou, gol! Parça, e eu fiquei assim, eu falei, caralho, que vergonha da porra, sem cagar, sem cagar, nossa, sem cagar. Os caras falando assim, ele esqueceu só da Tereza, tinha que ter acendido a Tereza. Porque Tereza, você enrola o papel higiênico assim, ó, e bota pra queimar, pra ficar aquele cheiro de queimado, pra não subir cheiro de bosta, né? Ah. E eu não fiz, eu não sabia, não manjava, né? E aí, beleza, terminei, me arrumei, eu falei, aí eu chamei o pessoal nas ideias, eu falei, ô pessoal, sabe aquele cara que é tirado e que é tipo, não sou eu não? Assim, eu falo, sou pessoal, novo. Eu falo, pô, pessoal, tô há 4 dias aí tentando cagar. Primeira vez que eu caguei, cara. É, irmão, vocês metem uma dessa aí, parça, aí é foda, mano. Aí o mais velho da cela me chamou nas ideias. Falou, chega aí, mano, deixa eu falar uma fita pra você. Quer um segredo, parça? O segredo é o seguinte, meu truta. Não fica nessa, mano, entendeu? Você vai chapar na cadeia, parça. Os caras zoam, você zoa os caras também. Porque senão você vai ficar louco, aqui é isso, é mula, mano. Ninguém aqui vai pá, entendeu? Isso aí é os caras mulando, você mula os caras, vai chegar outro cara aí também que não pá, e você vai zoar o cara, e é isso, irmão. A vida aqui agora é isso, mano. Cadeia não é Disneylândia, filho. Cadeia esse problema aí, entendeu? Nós vai ter que dar um jeito de tirar junto. Agora que nós é uma família, firmeza, cuzão? Então pode brincar com os caras. Era o jeito dos caras de me enturmar, mano. Vai, chega junto, irmão. Zoa também, brinca. Formas de sobrevivência. Eu aprendi tanta coisa na cadeia, cuzão. Tanta coisa na cadeia, mano. Cadeia... se você for... Deus me livre. Deus me livre, certo? Uhum. Mas se acontecer de um dia, sua família vai virar e vai falar assim, pô, mano, o Mítico... Tem que levar a Coca-Cola que ele gosta lá, tem que levar os bagulho que ele gosta, pá, bolacha. Aí vai levar, você acha que esse bagulho é seu? Esse bagulho vai ser dividido no barraco, irmão. Então, ou seja, é dividir, irmão. Ninguém fica sem nada na cadeia, ninguém, tá ligado, mano? Logicamente que depois o bagulho vai ficando pá, uns mano tem uns bagulho, outros mano não tem. Mas no comecinho ali, todo mundo dividindo a parada. Então, ou seja, pão às vezes, tipo, tem 40 mano, na última cadeia que eu fiquei no Belenzinho tinha 40 mano. Aí vinha 30 pão, dividia os pão no meio. Ninguém vai ficar sem pão aqui. Aí eu catava os caras e falei, rapaziada, tá vendo como é que é o bagulho? Aqui eu posso guardar pão? Os caras, pode, irmão. Se eu não quiser comer meu pão hoje, o que acontece? Falei, você come seu pão amanhã, guarda aí. No seu canto aí, amanhã você come o pão. Falei, demorou. E amanhã, se eu quiser guardar outro pão, você pode? Os caras falaram, pode, parça. E depois, você fala, mas parça, por que você quer ficar guardando pão? Qual que é as ideias? Vai virar padeiro na cadeia, caralho? Aí eu falei, não, irmão, quero saber se eu posso guardar. Ele falou, não, parça, aí você tá tirando, você não quer comer o pão, você dá pra alguém comer, o pão vai ficar duro, vai ficar zoado, parça. Aí eu falei, então firmeza, mano, por que eu não posso acumular na cadeia? Por que eu não posso catar o pão e acumular? Que desperdício. Aí os caras, porque não pode, irmão, aqui tem que dividir as paradas, aqui nós é uma família. Eu falei, então por que quando nós tá na rua, nós vê o cara acumulando, nós acha o cara foda? O cara tá montado numa Ferrari, que é 300.000 pão, e nós acha o cara foda, e aqui nós acha o cara zoado. Por que nós não é assim lá fora também, cuzão? Por que nós não dividimos as coisas lá fora? Por que nós não acha da hora quem divide? Nós acha da hora quem acumula. Nós vai precisar vir no inferno pra perceber isso aí, rapa. Entendeu? Então, ou seja, na cadeia, mano, eu vivi cada coisa, parça. Cada experiência, cada história que eu ouvi. Muita gente te ouvia na cadeia? Você acessava vários manos? E tipo assim, ele fala assim, caralho, nunca tinha ouvido isso, sei lá. Você conseguiu levar essas mesmas ideias lá pra dentro? Eu consegui acessar o pessoal ao mesmo tempo que eu... Teve um moleque lá que mudou o nome dele pra Malcolm X. Entrou numa cela, voltou porque eu sou muçulmano, né? Eu cheguei na minha cela, tinha um libanês. Aí nós orou. Aí os caras falaram, caralho, gordão, você queimou a estátua e fala árabe, você é terrorista mesmo, hein, caralho. Aí eu falo, não, cuzão, é que eu fui muçulmano, por causa do Malcolm X. Falei, quem é Malcolm X? O Mano Brown falou lá, parça. Você não ficou curioso pra saber? Eu fiquei. Malcolm X, Gandhi, Lennon, você não ficou sabendo? Então, eu quis saber. Aí eu acabei virando muçulmano, o cara é muçulmano, revolucionário e tal. E aí o mano aí o moleque veio, me perguntou, comecei a falar. Porque na cadeia, se você tem uma história, parça, é ouro, mano. Eles querem ouvir coisa nova, né, mano? O tempo não passa, parça. Cadeia só tem distração ali, tipo um joguinho que você tem pra jogar, um bagulho pra piada, piche, mula, parça. Se você for pra... Irmão, se você não aguenta a mula, não vai roubar, cuzão. Não vai fazer merda, porque cadeia é mula, parça. Você tem que aguentar a mula da caminhada. Fica de boa aí no seu canto aí, cuzão. E aí mula, essas ideias, tá ligado? E ficar andando no pátio, assim, ó. Ficar batendo a cabeça de um lado pro outro, assim. E enquanto esses dias foram passando, o que passava na sua cabeça? Você tinha essa sensação que você ia conseguir sair fora? Ou você falou, mano, fudeu, vou ficar aqui. 7 anos. Vou ficar aqui anos. O que passava na sua cabeça nesse período? o que passava na minha cabeça, parça? Ou que merda que eu fiz, ou tipo, caralho, ainda bem que eu fiz essa porra, foda-se que eu tô aqui. O que que passava? Os caras me zoavam, né, na cadeia. Ou os caras me chamavam de gordão, só ligar, quebrada, né? Você engordou, você não, ninguém fala mais seu nome, é gordão. Gordão. Aí, gordão, não sei o que, na cadeia era gordão. Até sem emagrecer, parça. Até sem, já era, parça. Já era. Eu aceitei, eu sou gordão pro resto da vida. Gordão perdeu a graça, tá magro, mas é o gordão. É, gordão, é mula. E aí, parça, e aí teve os caras que me chamavam de Borba Gato. Ela falava, não, caralho, o Borba Gato é Jack, caralho. Você não pode chamar de Borba Gato. Falava, não, porque você queimou o bagulho foi foda, não sei o que, tal, tal, tal. Teve um moleque, mano, que ele chegou e falou assim, e aí, cuzão? Falei, e aí? O que, que você ganhou com o bagulho? Eu falei, ganhou o quê, cuzão? Ele falou, ah, você não é burro, você não é bobo, você é inteligente, você fala uns bagulho da hora aí, tô vendo. Você não ia queimar o bagulho assim de nada, você... Como bagulho você ganhou, cuzão? Eu quero saber qual o trâmite. Eu falei, não tem trâmite, cuzão. Ele falou, não, gordão, para de me enganar, parça. Você sabe o bagulho, tem um esquema de ganhar dinheiro. Eu quero queimar o bagulho com você, cuzão. Quero fazer o bagulho também. Mas como é que ganha o dinheiro com o barato? Vamos queimar, vamos queimar. Como é que ganha o dinheiro com o barato? Como se fosse cobre. É, como é que ganha o dinheiro com o barato? Eu quero saber o trâmite. Aí eu não sabia explicar. Aí eu falei, cuzão, se esse bagulho funcionar, não vai pra casa. Ele, pra casa? Eu falei, é, quantos anos você acha que você vai tirar? Eu falei, ah, mas se eu for condenado aqui, eu vou tirar uns 7, cuzão. Porque os caras tudo manjam, os caras viraram advogado na cadeia, cuzão. Os caras manjam dos bagulho. Eu falei, vou tirar uns 7. Eu falei, então, se isso do Borba Gato funcionar, esse bagulho que nós quer, o nome do movimento é Revolução Periférica, nós queremos uma revolução, se funcionar você vai embora pra sua casa. E como assim? Eu falei, porque o mundo que nós quer construir, roubar um celular velho não faz sentido, cuzão. Você ia ter o celular, se você quisesse o celular você ia ter. Você não ia precisar roubar ninguém ou se matar na sua vida pra você ter. Você ia ter acesso às paradas, mano. Você só não tem acesso porque essas coisas é de gente rica e nós precisamos se fuder pra parecer gente rica, mano. Se esse mundo existisse, não ia fazer sentido isso aqui, mano. Você foi roubar um celular pra quê, parça? Você não fez a conta, 7 anos, vezes um celular, esse bagulho não era... Sabe, mano, se fudeu por causa de um celular, parça. Nós quer construir um mundo onde você não tem que se fuder por causa de um celular, parça. Aí ele ficou olhando e falou, ih, esse gordão chapou mesmo. É, depois pensei que você tava ganhando dinheiro, você é xarope. Aí saiu fora. Eu falei, caralho, como é que eu explico esses bagulho pros mano, né? Uhum, você perguntou do bagulho do mano, como é que foi acessar os manos na cadeia. Eu cheguei na cadeia, e eu encontrei gente inteligente, hein, parça? Só monstro, matemático, mano, inteligente. Os cara na cadeia conseguem criar um interruptor com uma tampa de pasta de dente. Eu falei, pô, mano, precisa amarrar Os caras tiram os cadarços do tênis, né? Pra você não se matar ou não matar ninguém na cadeia. Ela falou, pô, meu tênis tá aí tudo destronchado, eu tô sem cinto. Os caras, peraí, não vai arrumar. Aí voltava, os caras catavam o saco do pompom assim, torcia, fazia uma corda com o bagulho assim. Com o saco do pompom, tá ligado? E os blindados, né? Os blindados e as marmitas, né? Faziam uma mesa com blindados. Os caras, vixi, baralho com as costas do cigarro. Os caras faziam dominó, baralho. Os caras gênio. Os caras gênio. E aí eu tô lá, mano, dando uma de Malcolm X na cadeia. Pá, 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 pá. Entrava numa cela, saía, eu trocava ideia com os outros manos, mano ouvindo. Falei, mas conta aí, pô, qual que é a fita do Borba Gato? Ah, não, demorou, pá. Borba Gato isso, ah, não, tá, pá. E aí chegou uma hora que eu fui chamado nas ideias, né, irmão? Porque a cadeia já tem a organização dela, né, parça? Aí eu tava ali chegando com umas outras ideias, os caras falaram, mano, porque o Suplicy mandou um livro pra mim. Os caras não tava acreditando, porque não tinha TV na cadeia. Ela falou, não, esse gordão tá mentindo, ele não fez esse bagulho não. Mentira, essa loucura aí ele não fez. E aí o Suplicy mandou um livro assinado, autografado, né? E aí os carcereiros me tiravam. Os carcereiros entravam na cela e falavam assim, cadê o terrorista aí? Pá, bagulho, o perigosão que gosta de queimar os bagulhos incendiários. Aí os caras ficavam olhando e falavam assim, palco, o mano tá falando a verdade. Aí um dia o mano me ligou e falou, o mano me chamou na capa lá, o carcereiro, e falou, ó, Suplicy aí mandou um livro pro você. Aí os caras falaram, ó, Suplicy mandou um livro pro mano, Suplicy mandou um livro pro mano. E aí o livro rodou a cadeia, assim, ó. Todo mundo vendo a assinatura que o Suplicy tinha escrito. E aí esse mano, que era o mais palinha de frente da cadeia, me chamou nas ideias, que eu apelidei ele de Rosa Luxemburgo. De Rosa. Por causa da Rosa Luxemburgo, uma revolucionária que foi inteligente pra caralho, uma revolucionária alemã. E aí ele chegou em mim e falou, ei, cuzão, chega aí, mano. Me chamou, no... não, ele mandou um cara me chamar na minha cela e falou, chama lá o Galo aqui no pátio que eu quero trocar ideia. Aí quando o mano foi me chamar, os caras falaram assim, ih, mano, o bagulho é sério, hein, Galo? Eu falei, por quê, cuzão? Ele falou, por quê, mano? Essas ideias, quando é ideia passa assim, não, os caras chamam no quarto, assim, reservado, na outra cela. Quando chama assim no meio do pátio, assim, é porque as ideias... É dura. É dura, assim, ou então o bagulho é muito pá, porque, né, é pra mais pessoa ouvir, né? Pra ficar de exemplo. É, sei lá, os caras me botam um medo, assim. Eu falei, parça, eu já sei o que é, eu tô falando de Malcolm X aqui, Revolução, os caras já têm a organização deles. Aí eu já tava pronto pra chegar no mano e falar assim, não, firmeza, parça, eu vou parar aí, quero tirar minha cadeia de boa aí, da hora, já tava pronto pra fazer ideia, não queria causar o conflito. E aí o mano chegou e me chamou no meio do pátio, aí ficou todos os manos em volta, assim, ó. Aquele clima. E aí o mano dando papo, e aí, Galo, onde que você quer chegar com essas ideias aí, parça? Eu falei, que ideias, irmão? Ele falou, essas ideias, parça. Tô vendo aí, o Suplicy mandou. O pessoal tá preocupado com você lá fora. Você se ligou que só você tem advogado bom aqui? Todo mundo aqui é advogado de Estado. Uns tem, outros não tem. Só você, tô vendo aqui. Veio mais de 3 advogados já aqui falar com você. Mas tá vendo que o bagulho lá fora é 1000 graus aí da caminhada sua. O que você quer com essas ideias? Eu falei, ah, irmão, quero de fato chegar numa revolução, cuzão. Quero alertar o povo, quero dizer a verdade pro povo pra nós fazer uma revolução. Ele falou, mas como é que é essa revolução? Eu falei, ah, a revolução é uma troca de sistema, cuzão. Ele, como assim? Eu falei, ó, mano, tem os burgueses, os ricos, e aí os trabalhadores que tá aqui embaixo, o povo toma o poder e nós traz o bagulho pra nós, porque é tudo nosso. Ele, ah, e você acha que esse bagulho dá pra fazer, irmão? Eu falei, ah, irmão, tô trabalhando pra isso. Ele falou, não, então, se eu parar aqui e te ajudar, essa cadeia toda te ajudar aqui, você consegue fazer isso aí amanhã, essa revolução? Eu falei, não, irmão, revolução não é um dia, revolução é um processo, mano, que tá sendo construído desde Palmares. Zumbi dos Palmares fez uma revolta, Toussaint Louverture fez uma revolta, a Rússia fez uma revolta, Cuba fez uma revolta dos trabalhadores, e nós tá se revoltando, é um processo de revoltas, até o dia disso se materializar. Ele, então, beleza, você é um cara esperto, você sabe que não dá pra fazer isso aqui amanhã, certo? Então, vamos supor, por que que você não se candidata? Por que que você não sai daqui se candidata, vira um candidato? Eu falei, porque eu não acredito, irmão, porque eu não sou um reformista, eu sou um revolucionário, eu na minha, querendo dar de esquerda na cadeia. Já dei de esquerda na favela, já dei de esquerda na cadeia. Aí eu falei, eu não sou reformista, eu sou um revolucionário. Ele, o que é um reformista, parça? Porque eu chamo ele de Rosa, porque a Rosa tem o livro Reforma e Revolução, que ela fala das diferenças do barato. E ele falou, o que é reforma? Eu falei, reforma é eu me candidatar a deputado e ir lá fazer um projeto de lei que vai trazer chuveiro quente aqui pra dentro. E aí nós não vai ter mais tuberculose, nós vai ter o chuveiro quente. Ele, isso aí não é bom? Eu falei, é bom, mas eu não sou o cara que quero trazer chuveiro quente pra cadeia. Eu sou o cara que quero fazer a cadeia deixar de existir. Ele, da hora. Mas você não consegue fazer isso aqui amanhã? Não. Ele falou, então não tem como você trazer esse chuveiro quente aqui amanhã e nós fazer uma revolução depois de amanhã? Com chuveiro quente? Com chuveiro quente, porque às vezes o que vai abrir a mente desses mano aqui não é as suas ideias, é o chuveiro quente. Você tem que provar. Aí eu voltei pra caverna. Eu falei, por isso que os manos não tá me ouvindo na caderna, porque eu não tô trazendo nada, cuzão. Tô trazendo chuveiro quente, tô trazendo porra nenhuma, aí eu pareço maluco mesmo. Eu preciso trazer alguma coisa lá de fora, uma fruta, um pedaço de folha. Falei, aí, tá vendo? Existe. E aí, esse mano abriu minha mente, eu falei, eu apertei a mão dele assim, falei, não, cuzão, você tá certo, eu tô errado. É por aí mesmo, tem que ter calma, tem que ter paciência. Aí os manos em volta falaram, aí, tá vendo, galera, você é inteligente, mas o humano é mais. Tá moscando, escuta o mano, mano, as ideias do mano aí, os ideias do mano Murigol, tá moscando, galo. Eu falei, esse cara foi monstro, parça, foi monstro, irmão.